Olá, amigos do canal Viajantes do Sul. Hoje a gente está aqui numa cascata em Maquiné, cascata do Garapiá, em Maquiné. Maquiné fica localizado aí a 110 quilômetros de Porto Alegre, e essa cascata aí fica mais ou menos uns 15 quilômetros do centro de Maquiné, pertencendo à Barra do Ouro. É um lugar muito bonito. Embarque com os Viajantes do Sul. E vamos explorar mais uma cascata aí que a gente vai conhecer em Maquiné. Vem com os viajantes do sul aí. Olha, vamos começar a passar as pontes que tem aí para ir visitar essa cascata. Eu contei aproximadamente 12 pontes, pontes altas, pontes baixas, pontes que fica dentro da água aí, que a gente passa o carro dentro da água, é um concreto, mas é um lugar assim espetacular, vale a pena conhecer. É um lugar de paz, muito sossego, muita natureza, e a água é uma água limpa, vale a pena mesmo conhecer. É um lugar muito bonito, olha só essas paisagens, a plantação que tem. Maquiné é um lugar de muita agricultura, é plantação de soja, milho, muitos lugares lindos aí para conhecer na nossa região aí do Rio Grande do Sul. Então por isso que eu decidi abrir esse canal aí e mostrar um pouco da beleza que a gente tem aí no nosso interior. Vem com a gente, hein? Tem muitos lugares bonitos ainda. Vocês vão ver aí que tem várias pontes parecidas, mas são todas muito parecidas mesmo. Todos mesmo estilo, mesmo paisagem, mas são tudo coisas diferentes, são tudo pontes diferentes. E se vocês gostam dos nossos vídeos, comente aí o que que vocês acham. Se vocês querem que a gente grave em outro lugar, a gente grava também. Deixa a sua opinião aí, deixa seu comentário aí nos nossos vídeos, é muito importante para nós aí. Olha que lugar bonito, ó. É uma ponte dentro do rio, para não ter investimento em uma ponte alta, faz um concreto dentro da água mesmo, para o pessoal poder passar com o carro também. São várias iguais, muito legal. Só dias que de chuva é muito ruim nesses lugares, né? Porque não consegue passar. Isso aí é uma vila, então, que eles têm casas para alugar. É um lugar de muita paz, né? Um lugar sossegado, muita tranquilidade. É muito, muito legal mesmo. Vale muito a pena conhecer. Então aqui, ó, tem um barzinho, vende açaí, vende pastel de camarão, vende roladinho, sanduíche, outros lanches, bebidas em gerais. E tem umas casas, umas cabaninhas aí para alugar, para passar o final de semana aí. É um lugar de muito, muita tranquilidade. Até quem quiser ter interesse, a gente vai deixar a descrição no vídeo aí do contato. O pessoal aí para alugar as cabanas aí, entrar em contato. Pode olhar aí na descrição do vídeo que vai estar aí o contato do pessoal aí das cabanas. Valeu.
Agora a gente vai deixar o carro no estacionamento e fazer a trilha, né? Dá 600 metros até a beira da cascata. É, pagam-se um valor para ir na cascata, só que não tem infraestrutura nenhuma, tá? O pessoal está investindo ainda. É, vamos fazer trilha no meio dos matos, vamos fazer churrasqueira, é um lugar muito legal. Tá? Deixe seu comentário aí, se vocês gostam, que é importante para o nosso canal, hein? Nossa, linda, né? Muito linda. Bom, gente, aí agora é as casinhas que eu falei anteriormente, que nós passamos. Agora a gente está voltando da cascata. E aqui é o barzinho que a gente vai deixar o contato no vídeo, hein? Quem quiser alugar as cabaninhas aí, entre em contato com o pessoal do barzinho aí, tá? Vai estar na descrição do vídeo, número de telefone e o nome da pessoa aí, tá? Agora o Arthur vai descer da caminhonete e vai entrar na água aí para ver se a gente pode passar por dentro da água com a caminhonete aí, ver se não é muito fundo. É, vamos ver o que ele vai me dizer aí. É, eu acho que é muito fundo, não vai dar para nós passar. Melhor nós se passar pela ponte, eu acho. Olha, já tá se molhando a água até no joelho, melhor nós não passar. Então vamos voltar e vamos passar pela ponte aí. Ó, ele se atrapalhou na água aí.